Otakus e otakas, está começando aqui um vídeo de memes, imagem, aquele que vai bugar sua cabeça, tá ligado? Vai deixar você pensando, meu Deus, o que é isso que eu estou vendo? Mas ó, não esqueça aí de estar deixando um like nesse vídeo, tá? Pelo amor de Deus, arrebenta esse botão de like que vai me ajudar muito assim, digamos, tá ligado? Então, bora pro vídeo aqui que é os melhores memes em imagem de Naruto. Minato demorou 3 anos pra criar o Rasengan. Boruto no 10º episódio. Rasengan. Mano, Rasengan frajuto do Boruto, eu acho muito feio. Quando eu abro a câmera frontal sem querer, é nessas horas que a gente começa a chorar de ser tão feio. Você bateria no seu amigo pra conseguir o Mangekyou Sharingan? Eu. Desculpa, meu melhor amigo, mas é pra um bem maior. Certeza. Ninguém merece. Vou restaurar a culinária natalina. E exterminar um certo ingrediente que coloco no arroz. É, uva passa, eu te odeio. Aí a diretora te muda de sala, porque você passa a aula toda falando de Naruto. Eu vou restabelecer meu clã e destruir um certo alguém. Óbvio. Desculpa o atraso, a gente não achou um cabeleireiro aberto. Meu Deus, que medonho. Ei, Kakashi, vou sugar todo seu chakra. Chakra? Que piada. Quando sua mãe diz, na volta a gente compra. Uma técnica dessa ilusão, desse nível, não funcionará comigo. Cara, mata o meu mestre, mata o meu sensei, bate na minha esposa, destrói a aldeira e ainda pergunta. Você me odeia? Não, cara, I love you, te amo. Tá louco? Minha mãe, vou sair, mas você não sabe fazer comida. Vai ficar tudo bem? Já pensei em tudo. Típico. Miojão, né? Tá, Lee. Ó, tudo bem, Lee. Você já provou. Você é um grande ninja, velho. Ao som de Link Park em Full HD 4K. Seu irmão quer te entregar pra sua mãe porque você entregou ele antes. Esta justiça só trará mais vingança. Uma cena que não precisa descrever nada, apenas entramos em lágrimas só de lembrar. F total. É isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo aqui desse canal incrível que está surgindo na internet. Não deixa de deixar o seu like, vai me ajudar muito, muito mesmo. E eu também vou ficar muito grato de coração. A gente se vê no próximo vídeo, então, otaku, eu vou nessa, falou e... Tatebayo!